Olha, foste à pesca do almoço, não? Pois. Fizeste muito bem. Tudo bem? Ah, tudo bem. Parabéns. Obrigado. Atrasados, com ter uma hora. Era para aparecer ontem, só que trocaram-me totalmente as voltas ontem. E eu também não apareci? Pronto, é mas tal pronto. Coisa. Era... A ver, olha, ele disse que não gosta de ti. É verdade, ele não gosta de mim. E já tem que cortar o som da câmara. Está a gravar, não está mal. Você corta o som. Ah, tá, mas ele não gosta de ti, não é mesmo? É verdade. Olha, queres levar aquilo já lá para dentro, ou doutor, do almoço? Está aqui, lá, está.